Sou Arthur Pecos, armador do Paulistano, finalista do NBB e vou assumir agora o controle do jogo Sky. Ter o controle do jogo para mim é ditar o ritmo da partida. Acho que como um armador, todo armador tem que ter esse papel e o time tem que jogar de acordo com o que a gente faz, né? O armador comanda. Eu percebo que eu tenho o controle do jogo a partir do momento que meus companheiros começam a fazer com que as jogadas deem certo e a gente consiga executar tudo que o Gustavo pede. Eu sinto que eu tive o controle do jogo e mudei o ritmo da partida no jogo 5 contra o Ceará, na fase de oitavas de finais, que eu vim do banco, consegui ajudar bastante o time, mudar esse ritmo mesmo e assumir o controle da partida. Eu tenho como ídolo o Valtinho, né? Acho que é um cara que, por eu ter acompanhado quando eu era mais novo, quando eu não jogava no profissional ainda, quando eu soube que eu poderia jogar com ele, eu pensei que eu poderia aprender muito. Eu aprendi muito. Eu acho que muito do que aconteceu essa temporada, o que vem acontecendo, foi desse ano passado que eu tive com o Valtinho, de muitas coisas que eu aprendi, também de como lidar com certas coisas da partida, lidar com ditar o ritmo do jogo. Então acho que para mim foi muito bom, foi uma experiência muito boa de ter tido o Valtinho aqui no passado. Eu acho que mudou a partir do momento que no meio do campeonato a gente teve aquelas 6 derrotas seguidas e a gente teve que se fechar. Acho que isso contou muito para a reta final do campeonato e eu acho que o que a gente levou, né, da reta final para os playoffs foi isso, se fechar, porque a gente teve muitas batalhas difíceis como o jogo 5 contra o Ceará, Franca também, a equipe do Vitória, então acho que isso tudo serviu para a gente se fechar mais, estar mais junto e conseguir chegar na final. O que eu acho sobre essa questão dos armadores, a gente tem um armador como comandante, né? Então ele sabe mais do que ninguém como passar as coisas pra gente, como que a gente deve lidar com o time, apesar de novos, né? Todos já têm tido um papel muito bom, muito essencial na equipe, tem passado praticamente o jogo todo na nossa mão, mas a gente tem um time e eu acho que isso faz a diferença. Falar um pouquinho da minha evolução, eu acho que isso vem com o tempo também, né? Quando eu cheguei no Paulistano eu tinha 18 anos, fui para aquela final, mas eu tinha muito que aprender ainda, né? Eu tive Kenny Dalcos, eu tive Fernando Pena, eu tive vários armadores que eu pude pegar essa experiência. Cada coisa que a gente vai aprendendo, a gente vai podendo colocar no jogo. Eu acho muito o que eu falo dessa questão do ano passado, que eu tive um mega de um professor. Eu não canso de falar isso, eu vou falar mesmo, porque o Valtinho foi um cara que me ensinou muito. E o trabalho que a gente fez, a equipe foi muito bem, e poder chegar numa final do NBB não é para qualquer um. Eu acho que o Gustavo é um cara que sabe muito do basquete, desde que eu cheguei aqui ele já me ensinou muito, até por isso que acho que essa crescente que a gente teve, essa questão que eu falei dos armadores, né? Ele é um cara que tem essa visão da quadra absurda, é um cara que sabe muito. Então, assim, o que o Gustavo representa pra gente é um cara muito inteligente, um cara que dá essa oportunidade pra gente, pros meninos. Ele não tem medo de colocar os meninos na quadra. A gente vê por esse time que tem uma média de 21,9 anos. Então, a gente procura escutar o máximo pra poder também ajudar a equipe e a controlar mesmo. Porque a gente tem um comandante que foi um armador e é um cara que tem uma visão completamente diferente da quadra. Eu acho que essa final contra a equipe do Bauru vai ser uma final muito equilibrada, né? A equipe do Bauru é uma equipe muito bem qualificada, então tenho certeza que a gente vai fazer uma excelente final. E a gente trabalhou a temporada toda para esse momento, então final é uma final, né? Chegar à final do NBB não é fácil, então com certeza a gente vai lembrar de todo o trabalho que a gente teve nessa temporada e vai firme para enfrentar a equipe de Bauru. Eu estou muito feliz de ter mais uma chance de poder ser campeão do NBB. A gente trabalhou muito, o time trabalhou muito, a gente se fechou para chegar nesse momento. E o que vocês podem esperar é que é um time que vai continuar fazendo o trabalho que a gente fez, né? A gente fez um trabalho muito bom aí e com essa rodagem que o Gustavo está dando. Então pode ter certeza que a gente vai firme para essa final em busca desse título aí. Fala, torcida do Paulistano! A gente espera vocês aqui no ginásio, vocês fizeram um papel essencial durante a temporada, durante os playoffs, foi muito bom ver a casa cheia.
Então tenho certeza que nas finais vocês também vão estar com a gente e podem ter certeza que a gente vai ir firme, vai batalhar muito para buscar esse título para o Paulistano.